que vai fazer barulhinho agora pra eu pegar o países, né? Então é agora que eles estão de férias lá. Tá demais. Pode ser pandemia também, né? Ah, verdade. Dois anos parado, cada um seu país, a sua cidade. Gente, deixa eu falar pra vocês, essa pastelaria aqui, ela tá bem famosinha no Saara. Ela foi aberta em 1970, então tem muito tempo, 1970 que ficou aberta. E tem sabores muito diferentes, tipo assim, bacalhau, camarão, palmito, chocolate. Ainda não cheguei no recheio. Não é recheio, então abre e vai. Não, é porque eu como de casinha. Aí eu, a família pediu dela de camarão, vai chegar daqui a pouco, né? E eu pedi de bacalhau dela pra ver se eu vou ter esse mesmo. Ah, e a laranjada. A laranjada aqui também é muito famosa. Gostei. Aí esse copo aqui custa R$5,500. E de 300, R$4,50. Ou seja, não vale a pena, né? Pegar assim, o menor. Ele não é recheado até os tubos, não. A massa é gostosa, pelo menos? Nossa, uma delícia. Laranja purinha. Chegou no negócio ainda não. É porque eu não pedi o meu, tô esperando vocês. Eu acho que podia ter pego qualquer um, entendeu? Mas se eu gostar muito do bacalhau. Ah, a gente pede outro e leva pra casa. Pronto. É, então vamos esperar aí. E aí? Chegou? Uhum. E aí, bom? Aqui saiu o suspense. Parece palmito, parece camarão. O molho desse não é muito mesmo. Bacalhau, não. Não é assim. Ai, bacalhau. Mas é bom, eu vou pedir desse pra mim. Vamos lá. Tô sem falar e filmar. Aí. Eu tinha azeitona no meu pastel. Primeiro, o meu tá muito quente, porque ele acabou de fritar. Segundo, que eu filmei um pouquinho ele fazendo de carne. É, um montando de carne. Aí eu também vi azeitona. Cheguei com o meu, escolhi bacalhau mesmo. Aí outra coisa, agora mostra o lugar. Gente, tá sempre lotado. As pessoas daqui não param de trabalhar um segundo. Eu consegui gravar eles montando. É um tempo inteiro, gente, na fila, pra poder comprar, poder pegar. Nossa, o pessoal aqui não pensa não, tá? Parece pizza do Congresso do Açude. Eu consegui gravar eles montando. Legal.
A gente sem querer chegou na mesma rua que a gente veio no ano passado. Verdade. Acho que ele veio andando na frente assim, com uma certa pressa. Conhecedor. Sabia que estava chegando. Animado. Ele queria entrar na loja. Prefeitura. Vamos. Um é 7, dois é 10. Mas se comprar 5 vai sair de 99. Lá também, a Flávia comprou também, assim. Naquela promoção. Ué. O Vini gosta de pelúcia, né? Sim. Tá de sapato. É um monte de... Obrigada, maninha. Olha, Vini, um oição. Cara, eu quero esse aqui, irmã. Um oição. Mas aqui eu tô subindo em cima da cama, Vini. O Nath, isso aqui tá barato. Cara, vai ficar difícil. É 2 por 10, né, Flávia? Acho que é. 1 é 7, 2 é 10. Lá na frente. Frente do tamanho de. Pode pegar, então. Tem um espelho aqui lá na. Será que a gente entra na, do lado errado? Tem um espelho? Ah, a gente pode entrar do outro lado também. Aqui, igual o Vini tem. Aqui, o Vini é essa daqui, olha. Só que o do Vini é claro. Quanto tá, mãe? Quanto tá? O Vini parece ser uma qualidade. Não, as. Com certeza. Superior. A nossa, a do Vinícius foi comprada na... Dice. Da Dice. É. Ai, linda essa coloridinha. É 70, eu acho. É. Tá. Nem gostei, eu gosto de menino. Que é isso aqui? 50. Ai, meu Deus. É bem igual o Vininho gosta de assistir série policial com a gente. Ai, FBI, Vini. Trabalhar com o Voight, Vini. Aqui, ó, isso aqui é 20. 50. Aqui tem. Aqui tá 20, mãe. É essa daqui, ó. É 50. Ah, claro que eu gosto, né? Tem jeito. Não é assim, não. Não existe. Não existe. Lá embaixo é mais brinquedo. Aqui, essa aqui que eu quero. Ah, essa aqui que a gente precisa, olha. De vaca pra ficar igual a gente. Ai, meu Deus do céu. Tem um negocinho. Olha, Vini. Olha, Vini, você, Vini. Igual das irmãs. Igual das irmãs, Vini. Vamos. Ah, meu Deus. Ah, eu sou prova viva disso. Oi, amor. Nem acorda, bichinho. Olha o portão dele. Que coisa mais linda. E é menina, eu acho, hein? É uma menina. Será? Cadê? Aqui, a coleirinha. Roxo, com coraçãozinho. Aqui, olha o tamanho da fila. Eu vou Mas são 3 ou 4 caixas, eu acho. Tá, vai pegar o outro então, cara. Ô, cadê a mãe? Tá aqui, olha. Tá, tem a... Tava aqui. Mas ele é... Tem que conectar o... Tem fio, tá vendo? E ele é entrada... Não é pra entrada do nosso. Nosso? Porque o seu celular e o meu, ele só é essa entrada aqui. Só tem essa, entendi. Entendeu? Olha, gente, achamos uma loja. R$3. Os brincos. We'll be right back.
mais uma comprinha. Cadê a minha? Eu comprei no show. Aí depois a gente reúne tudo. Vou mostrar pra vocês. E mostra. Vambora. Andar mais um pouquinho. Vocês já acompanharam aí agora como que foi, né, esse nosso dia, essas nossas horas, né, essas nossas horas aí no Saara. É, passeamos um pouquinho, comemos pastel. E agora a gente vai mostrar as comprinhas que a gente fez lá. Pouquíssimas coisas. Se vocês acompanharam esse vlog do Saara com comprinhas do ano passado, né, vou deixar aqui nos cards pra vocês, vocês viram que já foi pouca coisa. Esse ano então a gente conseguiu superar ainda mais. Compramos ainda menos coisas. E eu, inclusive, vou colocar aqui nesse vídeo comprinhas da viagem no geral, porque eu vou, acho que eu vou mostrar o vestido também. Porque ele já vai ter visto o vestido, então não tem problema, né? Sim. Então tá. Então começando com comprinhas do Saara no primeiro momento. Começando inicialmente com comida. Com a melhor. Com a melhor. Com a melhor parte. Vou pegar. Que são essas balinhas de coco. Essas balinhas a gente comprou ela também no ano passado, com o mesmo moço, na mesma barraquinha, no mesmo lugar. Posso colocar as imagens pra vocês aqui do ano passado. Você lembra o nome dele? Márcio. Márcio. Então, o mesmo rapaz e o mesmo preço no ano passado ainda, né? A bala baiana, né, é o nome do que o pessoal fala isso daqui. Bala baiana, né, aquela bala de coco passada no caramelo depois. Um realzinho, gente, isso daqui... É, me choca o valor e me choca ter continuado, sim, por mais um ano o mesmo valor. Ele não aumentou nada, né? Então compramos, eu comprei mais 10 e você comprou mais 10. Mais 10. Flávia não comprou nada esse ano, né, Flávia? Não. Porque ela não liga pra coco, então não comprou. Próxima coco, compra. Coco purinho. E isso daqui é pra quem é amante de coco mesmo, porque é coco puro. Próximo. Próximo, presentinho de alguém. Se você... Exatamente. Se você viu o vlog todinho, vocês sabem que a gente comprou isso aqui. Tem alguém aqui já de olho. Ele tá vidrado. Nem pisca. Que são os ossinhos do neném. Aí não, nem mostra os dois, não, pra não dar problema. Compramos ali, vocês viram a promoção, eram 2 por 10 reais. 1 por 6. 6 ou 7? Eu acho que era 6. Olha, aqui, levantou do sofá pra vir falar, isso é meu, eu quero, né? Então, compramos pra ele, eu acho que é isso mesmo, eu acho que é 1 por 6 e 2 por 10 a promoção. Depois a gente dá, amore. Próxima comprinha, ainda no Saara. Comprinha da Flávia. Meu Deus, tem um isso não é osso, isso é brinco. De mim, por causa do osso. Ah, não, é o cabo. Cabo. Flávia comprou esses cabos aqui. R$1, Flávia? R$1, gente. É cabo pra iPhone, né? Que é o nosso celular. A Flávia usa Piratex. Eu não uso. Eu também uso. Aí, gente, R$1, olha. Um cabo no ótimo tamanho. Tá pegando todos, Flávia? Um bom tamanho de cabo. E ele ainda é do material. Não é aquele cabo, assim, normal mesmo, plástico. Então ele não vai quebrar tão fácil. Aí que ela fez, comprou um de cada cor. Porque são todos lindos. Olha, o lilazinho. Lilazinho. Tinha preto e tinha branco, rosa. Né? Tinha preto e tinha branco. A gente pegou as cores mais diferentes. Eu vou pegar o osso do Vini, porque ele tá aqui... Vou entregar o osso dele, porque ele tá aqui. Entrega o velhinho. Ah, tadinho. Vai lá, Flávia. Pega o velhinho aqui, lá, vê se tá aqui pulando. Voltando, pós-cabos. Brincos agora, né? Esse aqui é o meu. Comprei essa cartelinha de brinco. Vini! Comprei essa cartelinha de brinco. Tá dando pra ver? Sim. São 3 brinquinhos. A cartelinha foi R$3. Então, no caso, cada um deles saiu por R$1. Tem a florzinha, 2 tipos de florzinha, uma menor, uma outra maior, menor e maior, e um triângulozinho. Foi? Ela também comprou brinquinhos na mesma lojinha. Esse daqui, lindo. Foi R$3 também. Este daqui, ó, esse é lindo esse. Ela comprou brincos lindos.
É tudo biju, né, gente? Torcer pra durar um tempo razoável. Esse aqui também é lindo. Esse coração branco em cima. Está estourando. Por um real durando um mês tá ótimo. Não, ele é R$3. Ah, foi aquele ali cada um. É, cada... Porque, tipo, cada cartela era R$3. Aí, quando era pequenininho, então a Flávia comprou um também. A Flávia também comprou essa cartelinha aqui de R$3. Um... Cada um custando um realzinho no caso, né? Tem um, sei lá o que é isso, uma estrela do mar e uma ancorazinha. Então, continuando. Como eu falei pra vocês, pouquinhas compras, né? Essas compras foram do Saara. Aí agora tem a compra que a gente fez Copacabana. Você não quer mostrar sua bolsa? Você podia mostrar sua bolsa de Copacabana? Sério? A gente fez algumas comprinhas lá em Copacabana também, né? Posso? Vai lá pegar. Eu vou colher isso agora. Bolsa de couro da minha mãe. Couro? Couro original. Couro de verdade. Isso é bom? Isso é bom pro planeta? Me bateu uma dúvida agora. É, eu também, assim, sempre tive essa dúvida. Então, assim, antes de comprar, eu pesquiso, né? Aí, o que que acontece? Entre aspas, o couro, pelo menos esse aqui, ele vai ser jogado fora. Entendeu? A vaquinha. Ah, né? Entendi. Você faz o seu churrasco e eu uso a minha bolsa. Já vai ser jogado fora de qualquer maneira, né? É, né? Então, vocês estão vendo aqui a bolsa. É bem bonita, bem grande. É pra trabalhar, né, Madre? Pra trabalhar. Coloca aí no braço pra gente ver. Couro. Compra da década. Ai, fartei. Tá. Próxima compra agora de... Próxima compra de Copacabana. E o vestidinho. Um vestido. Difícil mostrar pra vocês, porque atrás ele é diferente. Mas tá vendo? Tem... É, como é que fala? Aqui é um pouco coração, né? Mas não é tomara que caia. Aqui atrás ele cruza. Tá vendo? Tá, dá pra ver, Flavinha? Não ele todo, mas... Sim, mas tá assim... Deu pra ver agora? O cruzamento das costas. Tá vendo? Ele é bem bonito, materialzinho diferentinho, né? Tipo, malha só. Vai ser usado na viagem. Gente, então, finalizamos as comprinhas. Só vou mostrar pra vocês mesmo que a gente comprou na real ali mesmo. Ou se vocês já tinham até visto e tal. Espero que vocês tenham gostado demais desse vídeo, tanto do vlog quanto agora das comprinhas. Não esquece de deixar o like, também inscrever no canal se ainda não é inscrito. E claro, me acompanhar lá no Instagram, porque lá eu compartilho dicas de viagem diariamente. Tchau, até o próximo vídeo.